Recentemente saiu uma animação num canal aí, o Corridors, que são os mano que manja de efeito especial, produção cinematográfica. Mas a animação deles foi feita por um AI. Ah, meu Deus! Isso acabou estourando uma treta lá na gringa, de uma galera falando que isso é prejudicial pros animes e pras animações no geral. Um youtuber grande da gringa, o Mother Basement, ele até fez um vídeo falando sobre isso, onde ele basicamente descasca os malucos. E eu, como chato profissional, mas também desenhista, quero trazer esse papo aqui pra gente discutir essa parada dos animes AI, se isso é arte ou não. Só que antes disso, entra lá no meu Discord e mande a sua arte do cenário parente aqui, sem inteligência artificial, hein, irmão, senão vou te dar um socão. Bom, e sem mais delongas, conteúdo. Sem enrolação, sem frescura, esse vídeo aqui, esse anime AI, é arte? Sim, é arte. Muita gente teve a ideia errada quando leu o título desse vídeo e não foi procurar muito sobre a produção dele. Mas isso daqui que vocês estão vendo não foi totalmente gerado por um AI. A única coisa que o AI fez aqui foi ser treinado por eles usando frames do Vampire Hunter D. Inclusive, que anime bonito do caralho, mané. Pra criar um estilo de animação consistente baseado principalmente na rotoscopia, que é um bagulho que eu já falei aqui várias vezes no canal. Então não tem nem o que questionar, mano. Isso é arte sim, porque o AI teve uma participação muito pequena comparado com o trabalho dos caras de dublar, escrever o roteiro, posicionamento de câmera, trabalhar no cenário. E não dá pra desconsiderar isso. E mano, isso tudo que eu falei agora é arte. Eles não simplesmente foram lá e editaram anime Vampire Hunter de épico e bom. Saiu um vídeo de 7 minutos. Eu não sei se vocês estão familiarizados com esse estilo de vídeo aqui no YouTube, que é um tipo de animação usando rotoscopia pra fazer umas sketchzinhas rápidas. Mas não tem muita animação aqui. Além do frame inicial que ele desenha e de alguns que ele vai corrigindo na pós-produção, é feito basicamente automático. Mas você não vê ninguém falando disso daí, né? Só que ok, a gente ainda tem bastante coisa pra levar em consideração sobre essa parada de animes AI. Isso daí pode acabar tirando trampo de alguns animadores? Sim e não, é difícil. Vamos aos exemplos que a gente tem aqui. Os manos do The Corridors, eles usaram AI pra treinar ele num estilo de animação consistente, porém ainda tiveram todo o trabalho da rotoscopia. Estilo de animação esse que é muito usado em animes. Chainsaw Man tem várias cenas que usa a rotoscopia em si. Mas você não vê um anime inteiro usando essa técnica de rotoscopia, porque senão ia ficar esquisito para um caralho, que nem essa aberração aqui. Sem contar que o vídeo dos caras não é a coisa mais linda do mundo. Assim, impressionante eles terem conseguido, mas né, um anime assim não ia agradar muita gente não, viu? Ou seja, a gente ainda tá bem longe desse tipo de tecnologia conseguir substituir um animador. Principalmente por estar limitada a só conseguir fazer rotoscopia até agora e por nem conseguir fazer ela tão bem feita assim. Mas agora vamos ver por outro lado. E se a rapaziada do Chainsaw Man pegasse o AI, treinasse eles no estilo deles pra fazer as cenas do anime que tem rotoscopia? Isso iria tirar o trabalho do cara que tá responsável apenas pela rotoscopia? Ou, como a gente já viu isso acontecer no passado, ele simplesmente iria trocar de ferramenta? Vários estúdios de anime que faziam animação tradicional no papel lá atrás, quando tiveram a introdução da animação digital, tiveram seus times treinados pra se acostumar com aquele novo tipo de software. E aqui eu não acho que seria diferente. O mano que tá responsável pela rotoscopia só ia usar isso como uma ferramenta, uma base pra animação dele, aonde ele ia polir as partes que o AI errasse. Ele não iria ser substituído pelo AI, porque ainda ia precisar de um profissional experiente pra revisar as partes que ficassem toscas. E mano, essa discussão não é a primeira vez que rola, tá ligado? A gente já teve a evolução entrando no caminho da arte algumas vezes no passado, com a fotografia, por exemplo, que ela seria o fim das pinturas realistas. Mas na real que não foi o fim do realismo, na real que criaram vários outros estilos, modos diferentes de fazer pinturas realistas ou artes realistas no geral, sem contar que isso criou diversos outros tipos de movimento, além de colocar a fotografia como um estilo de arte único em si. A Netflix, há um tempo atrás, também postou um curta de um anime que ele também estava sendo vendido com essa ideia de o anime AI, mas na real que eles só usaram AI para criar uns fundos que eles revisaram ainda por cima, ou seja, é uma ferramenta, mané. Mas Cine, calma aí. E se essa tecnologia evoluir a um ponto que não vai nem precisar de um artista por trás pra nada? É, isso pode acontecer, porque para pensar, mano, se um dia essa tecnologia ou qualquer outra evoluir a um ponto que ela consiga substituir um animador,
mano, não tem nada que a gente possa fazer, tá ligado? Se tem mercado, os mano vão tá usando. Mano, é, simplesmente vai chegar um ponto que a gente vai virar os malucos do Wall-E, tá ligado? Eu, como desenhista, não concordo com isso nem um pouco, tá ligado? Eu não acho que um animador deveria ser substituído por um AI. Mas, mano, foda-se o que eu penso, né? Porque a indústria não tá nem aí pra isso. Eles querem que esse painel vire um desenho coloridinho bonitinho. E eles não tão nem aí pra quem vai tá fazendo. AI como ferramenta, eu não vejo problema. Agora, AI substituindo um animador, aí já é outros 500. Outra parada que eu não entrei muito em critério de falar até agora é aquela parada dos desenhos AI. Que esses aí estão com uma qualidade até que bem absurda. Isso é um pouco mais problemático. Pô, vamos lá, olha esses dois desenhos aqui e me fala qual deles não foi feito por uma inteligência artificial. Nenhum, viado, os dois são, não tem como distinguir mais. Só que isso tem dado bastante problema, tá ligado? Porque alguns AIs aleatórios por aí estão pegando desenhos e estilos de outros artistas sem permissão deles e usando pra criar os seus desenhos originais. Agora, isso pra mim não é uma ferramenta nem nada. Isso não é arte, tá ligado? Você não teve o empenho, você não tá querendo dizer nada com aquele desenho, você não consegue controlar todos os mínimos detalhes que fazem aquela composição ser o que ela é. Porque desde o desenho pessoal até uma commission pra um cliente, toda arte tem algum significado e quer falar alguma coisa. Tirando o meu hábito de desenhar macacos mexendo no notebook pra aquecer a mão pra conseguir desenhar algum bagulho complicado. Esses daí realmente não significam porra nenhuma mesmo. Agora, o maluco que vai lá, aprende a mexer num programa, cria um desenho desse daí, vem se chamar de artista, aí é foda, né, filhão? Tá de sacanagem. Só que é claro que isso é completamente diferente do que a gente tá falando aqui, né? Os caras, eles tiveram muito mais trabalho pra criar o bagulho deles, eles tiveram vários pontos que são sim considerados arte, sem contar que eles estão usando aquilo como uma ferramenta de um processo muito maior e mais trabalhoso. Até porque se eles quisessem que isso daqui ficasse ainda melhor, eles iriam precisar de um animador profissional pra revisar o resto, né? Bom, mas é isso daí, rapaziada. Eu não acho que a animação vai ser substituída completamente por inteligência artificial, porque tem algumas coisas que o AI nunca vai conseguir criar, tá ligado? Se vocês já viram aquele curta, o Puparia, vocês talvez tenham alguma ideia do que eu tô falando. Cara, eu não imagino nem 100 anos uma máquina criando um bagulho desse, tá ligado? Precisa de muita experiência de vida, tem muito processo, tem muita coisa em volta pra isso daqui vir a ser o que ela é. E eu não acho, do fundo do meu coração, que um AI vai conseguir chegar nisso. Sem contar que os AIs agora estão bem mais restritos com os estilos dos artistas. Eles não estão pegando aleatórios ou roubando estilos de pessoas. Eles só estão fazendo o que eles têm acesso a. E eles nunca vão ter acesso a estilos de arte que nem nasceram, que nem existem ainda. Então a originalidade e a imprevisibilidade do ser humano é muito maior do que qualquer inteligência artificial. Guerra às máquinas, caralho, destruam todos. Bom, mas é isso daí, moçada. Eu espero ter deixado tudo bem claro. Eu não estou do lado das máquinas, filhas da puta. Mas eu queria esclarecer essa treta pra vocês se informarem. Ninguém aí acabar entendendo as paradas erradas, indo lá xingar os caras à toa, entendeu? Só que antes, me deixem mostrar esse desenho maravilhoso que fizeram pra mim lá no Discord. Entre no Discord se você quiser mandar essas artes fabulosas como essa daqui. Puta que pariu. E também quero agradecer aos digníssimos os membros do canal e os marcados pelo estigma, que são o José Newton PF Caldeira, o José Henrique, o Alexandre, o Ded Macabro, o Evandro Neto, o Camilo Costa, o Patrick, o Matheus Augusto, o Marronzinho BR, o Samurai Victor, o Gabriel Lázaro, o Sassagueiro, o Felipe Tinobi, o Luffyzin, o Arthur Felipe, o Victor Pendragon, o Matt, o Wallace Galês, o Laza, o Lucas Angeli, o Ender, o René Natan, o NJ KLB, o Ítalo Araújo, o Mef, o Carlos Okarensky, o Black Bullet, o Ronaldo Gabriel, o Wesley V. de Aguiar, o Richard Cutter, o Kono Renda, o Mário Bernardo, o CPT LX4, o Jampizão, o Meu Amigo Caio, o Roderick, o Panda, o Júnior Burro, o Revi, o Shaolin, o Senhor Pereneco, o Hatsune Miku, o Paulo Mecânico, a Rafaela Liu Kajedo, o Roberto Lazarotto, o Tikatari e o Natsuara. Muito obrigado, moçada, a todos vocês, membros, toda a galera que assiste o conteúdo, principalmente pro pessoal que tá fazendo as artes, cara, isso tá sendo muito legal, não pensei que ia ter tanta gente assim me desenhando, desenhando coisas do cenário. De verdade, a toda a minha comunidade, a todo mundo que apoia, a todo mundo que interage e faz o cenário ter a comunidade maravilhosa que ele tem, muito obrigado, gente. Bom, mas por hoje é isso, eu vou ficando por aqui, moçada, tamo junto, até o próximo vídeo e tchau!